Ministerul Educației se fost prioritate de ulogba Professor Rihun Ida Resing, husi profesorul Rihun Ruaresing, ne-a mai pasă, ona tește bolsa candidatura. El Ministeri lo que teste bolsa candidatura ba fase daruak i a l'hora d'anar fulan recensir tinane en no ha ne professor Rihun Ruarresin Macliona a test bolsa candidatura refere. Tuir secretari d'Estat d'Enseny i Secundari General no tècnico-vocacional, usi quadro pessoal ne ben Ministeri d'Educació i ha liu-liu a l'escola no segon i tercer cicle per ser lliure professor Ramutuc Rihon i d'Arresin. I tenia target, tenia eh, resultat ben maci, eh? Então, você coloca 1.200, né? Então, você traz a tua mesma mas, bem, você se rala o exercício, tá? Parado, né? Então, você coloca a tua e rende, Aumenta 1.200, né? E o resultado, é, você é candidato mesmo aqui, então, a mesma e então, precisa por segunda fase, né? 800 candidatos professores. Mas, bem, ali o rende vai surpreender, tinha 2.442 professores. Agora, então, a minha escola, a gente, o Ministério da Educação precisa mais gurus do

se o balu maga conhece fisicamente, a beleza do continuará tornando. Se não tem mag doença prolongada, moras temporário, se não tem mag balu moras em la de, você precisa ter tudo. Também não tem mag exercício não tem mag, qual resultado não tem magia, o ministério se irá ao exercício bot para tu atune beleza, colocação, ba trinse prosócia não tem mag a ordem o henhatime né Tuir Darus si Ministerio Edukasang Profesor Sira Nebe Tuir Teste Borsa Kandidatura Ba Faze Darwak Hamutuk Rihun Hituresin, Resin Kusi Numerune Profesor Rihun Rua Resin Mak Teste Elektronika Ba Borsa Kandidatura Lambertuda Silva Adrian Verdial ZMN